Mas é isso mesmo, é 7 histórias. Vinícius, é no castelo que você vai encontrar fundo nobre, beleza. E a Quilty. Posso jogar com tu? Pode, cara, sem problema. Então vamos lá. Ah, deixa eu guardar primeiro, né, o quarto. Depois eu tenho que fazer um pouquinho mais pra gente finalizar o nosso salão dos baús. Quarto tá aqui no grupo do Nether. É, vou ter que levar pedregulho. Pedregulho que já acabou, quase. Vou ter que pegar bastante pedregulho. Isso é uma coisa que nunca vai faltar, é pedregulho. Vamos lá. Lembrando, galera, quando for 11 horas, a gente finaliza. E mais tarde a gente volta a partir das 2. E aí a partir das 2 vai ser Nether direto, até eu achar esse castelo aí e esse fungo. Ué, agora que eu fui lembrar, né? Eu fiz o carrinho pra descer aqui, mas não tô usando. Outra coisa que eu tenho que fazer é deixar um baú do lado da entrada do Nether. Aliás, eu tenho que levar meu arco pro Nether, porque é só lá que eu tô usando. Ah, aqui tem bastante pedregulho, hein? Quer saber? Eu vou levar pra já colocar lá, então. E aí eu vou aproveitar na volta, eu pego um baú, coloco do lado do negócio do Nether. Deixo meu arco lá. Aliás, eu vou levar o arco e as flechas agora pra lá, senão eu vou esquecer. Beleza, já assou tudo que tinha pra assar. Eu não vou dormir, vou ficar então uns 2 dias direto pra ver se eu ganho esse troféu aí de comer alga. Eu não sei se tem, né, galera? A gente tá testando aqui pra ver se realmente tem. Eu não sei se foi o Gabriel que falou que tinha. Vamos testar. Se não tiver, ele deve estar morrendo de vida, né? Aliás, às vezes ele também não sabe, né? Não sei. Tinha algo, você me dá um toque aí. Vamos lá, o nosso arco cabuloso, força 4, e as flechas. Se eu precisar de mais aqui, eu construo a flecha. Isabel Ávila, eu nem conheço o seu canal, já tô gostando. Muito obrigado, Isabel. Se inscreve aí e ativa o sininho, então sempre que eu tiver online, em live, ou que tiver um vídeo novo, você sabe, são vídeos novos todos os dias, mais de 8 mil vídeos aqui no canal. Gabriel, a minha versão é 1.14.30, dá pra jogar com você? Eu acho que sim, cara, eu não tenho certeza. Vamos lá, eu devia ter trazido mais pedregulho, né? Mas eu vou pegar lá, não tem problema não. Pronto, arco e flecha, agora sim. Agora estamos tranquilo. Eu tenho que trazer comida depois também quando vier. Vou tentar lembrar disso. Minha versão é. Gabriel França, qual é o seguinte? Cara, eu acabei de mostrar. Volta um pouquinho o vídeo. Pra você ver. Você fica muito entediado, você bota na velocidade 2, que é pra ele mais rápido. Mas... volta acho que uns 10 minutos. Dá pra você ver a Seed. É porque toda hora aparece alguém perguntando a Seed, aí não dá pra ver toda hora, galera. Vamos lá então, vou minerar. Eu vou aproveitar e ver se eu consigo um pouco mais de pedregulho. Muito obrigado aí, galera, pela força que vocês estão dando. Já estamos com 34 likes, hein? Muito obrigado mesmo. 14, 1, 2, eu vou cavar aqui pra baixo e a gente vai começar daqui. Nós já estamos no nível 13. Deixa eu tirar essas. Pronto. Agora vai ficar bem nivelado. Ah não, tem que ser mais um pra cá. Eu tenho que dar 2 de espaçamento. Enquanto isso eu vou pegando o pedregulho. Nunca imaginei que eu ia precisar de pedregulho. Mas agora que a gente entrou no Nether, né? Tem que começar a civilizar aquele local ali. Eu que não vou deixar o Ghast ficar me explodindo e o chão embaixo de mim cair, né? E quando a bola de fogo do Ghast vai no pedregulho, não acontece nada no pedregulho. Acontece com você, mas com pedregulho não. O pedregulho fica de boa. Vamos aproveitar pra ver se a gente consegue mais algum diamante, já pensou? Então, ó, ferro também eu preciso muito. Depois vou fazer muito serviço nas bigornas. E bigorna leva bloco de ferro, cara. E bloco de ferro consome demais. Opa, aqui não, é aqui. Picareta de pedra, eu vou precisar de uma picareta de ferro, hein. Vou precisar de uma picareta de ferro, com certeza. Será que eu tenho algum aqui? Não, e nem ferro. Mal comecei, já vou ter que subir de novo. Não tem problema não. Gabriel, você começou a ganhar dinheiro com quantos inscritos? Cara, não é com inscritos, tem uma regra agora no YouTube. Na época que eu comecei não tinha. 4 mil horas pra você... Como que eu vou pegar aqui mesmo? Picareta de ferro. Então, Gabriel, você tem o seu canal, você vai ter que ter 4 mil horas assistidas pra você virar parceiro do YouTube. Quando você é parceiro do YouTube, eles começam a colocar propaganda de vez em quando nos seus vídeos. E aí você já pode começar a monetizar eles. Quando junta 100 dólares, o YouTube te manda uma ordem de pagamento. Você tem que ter uma conta bancária, aí tem uns códigos da conta bancária. Você tem que pedir no banco, perguntar qual o código, IBAN, eu acho, um negócio assim. Tem um monte de vídeo tutorial ensinando, eles vão te falar. Pra você poder ganhar sua grana todo mês. Eu ganho muito pouco, demora 2, 3 meses pra poder conseguir os 100 dólares. É porque apesar do meu canal já ter muito tempo, ele ainda é muito pequeno. Mas quem sabe, né, no futuro eu não consigo algo melhor. Mas o que você precisar aí de ajuda, cara, e eu puder ajudar, conte comigo. Tá, a picareta foi só isso que deu pra fazer. Não tem problema. Coloco isso aqui. A vareta fica ali do lado. 9, com 9 eu não consigo encantar. Então, deixa eu guardar algumas picaretas aqui, vou precisar de no máximo 2. Tem um aqui? Eu vou botar um aqui. Machado eu não vou precisar, então fica aqui. As pás vêm pra cá. Beleza, já dá pra voltar pra minerar. Opa, tocha. Tava quase esquecendo, hein. Aliás, já vou levar algumas lá pro Nether. É no caminho, né? Passando ali eu já levo tocha pro Nether. E comida também, tem que levar comida pro Nether, é verdade. Ó, galera, acho que eu já tô há mais de 2 dias aqui. Não ganhei esse troféu do negócio não, hein. Vocês estão me trolando. Leite, não precisa. Couro no Nether também vai precisar. Vamos lá, colocar comida e tocha no Nether. Porque quando a gente for pro Nether, não precisa fazer toda aquela preparação e tal, já vou ter tudo. Aqui é tudo que eu preciso, praticamente, né? Isso aqui fica, isso aqui vai, isso vai também. E lotou. Deixa eu ver o que eu posso. Pronto, vou pegar isso aqui. Agora já posso voltar e minerar de novo.
Preciso muito de diamante, muito de ferro, preciso de um monte de coisa, galera. Vamos lá, ninguém falou sobre o negócio do troféu, né? Se ficar 2 dias comendo alga, você ganha algum troféu. Eu acho que eu já tô mais que isso, hein? Bom, vamos continuar aqui. Agora sim, agora eu vou usar isso aqui, ó. Ah, é, o ferro eu posso pegar com picareta normal. Tinha esquecido. Mais um aqui. E fechou aqui. Beleza, agora vamos pegar redstone. Eu não desperdiço nada, galera. Redstone que eu tenho muito. Eu sei que uma hora eu vou precisar de muito. Então, deixa eu comer aqui e ver o que vocês estão falando. Ana, você é bem legal, cara. Eu já deixei o like. Muito obrigado, Ana. Gabriel França. Cara, eu voltei e não achei. Vinícius, nunca ouvi falar desse troféu. Nem eu. Vinícius, sai com a top. Valeu, cara. Muito obrigado. Deixa eu só organizar isso aqui. Isso aqui eu não vou precisar aqui comigo, né? Vamos continuar a picaretagem. Ou mineração. Tá, ali eu vou usar pá. Aqui também. Lembrando, galera, essa live vai até as 11 e aí de tarde a gente volta com mais uma. De tarde, por volta das 2 da tarde, mas acho que eu chego antes. Por volta de 1 a 1 e meia da tarde, se brincar, eu já tô em live já. Vamos lá, tem que botar uma tocha ali, né? Senão daqui a pouco já viu. Aí depois eu fecho esse teto aqui, não tem problema não. E agora tudo que eu pegar andesito, diorito, cascalho, tudo eu vou levar lá pra cima. Porque depois eu posso polir e vai ajudar nas construções que a gente for fazer. Então é bom já ter, né? Vai chegar uma hora que o canal vai ficar só praticamente de construção. Mas vai demorar muito, hein? Lembra que a meta era fazer 1.000 vídeos? Já pensou 1.000 lives? Coisa pra caramba. Só pra quem não sabe, eu tampo em cima, galera. Porque pra quando eu voltar correndo eu poder bater a cabeça e ir mais rápido. Porque esses túneis que eu faço ficam muito grandes. E aí, segunda, lógico, né? Dá aquela descansada merecida. E terça-feira a gente volta com as lives de novo normalmente. Daqui a pouquinho eu leio o chat de novo. E galera, não esqueçam aí de deixar aquele like no vídeo pra ajudar o YouTube a recomendar. O YouTube só recomenda se a galera deixa live. Deixa like. E lembrando, hein, tem mais de 8 mil vídeos aqui no canal. Se você curte aí mesmo Minecraft, GTA, dá uma olhada aí que vocês não vão se arrepender. Só vídeo bom. Vamos fechar aqui e continuar. Deixa eu só tirar isso aqui daqui. Terra, eu vou precisar também. Vamos levar terra. Vamos levar de tudo, né? Terça Minecraft, quinta GTA. É, sábado Minecraft e domingo GTA também. Vai ser assim, galera, a partir da semana que vem. Parece que daqui a pouco vai voltar as aulas, né? A galera vai voltar aí e não sei se vai ter muita gente assistindo durante a semana. Se as lives não forem bem durante a semana, eu fico fazendo só durante o final de semana mesmo. Aí durante a semana vai ser todos os vídeos que a gente já tem, né? Se eu não me engano, 5 vídeos por dia. Todos os dias, tá, galera? Inclusive final de semana. Fora as lives. Por isso, se você quiser aí, ó, não tem desculpa nessa quarentena aí, você pode maratonar à vontade que você não vai dar conta. São mais de 8 mil vídeos ao todo. Juntando Minecraft e GTA dá 4 mil vídeos. Fora todos os outros jogos que a gente faz aqui também. Deixa eu iluminar aqui. Já já leio o chat de novo. Vamos lá, minerando, hein? Minerando pra gente conseguir mais ferro, mais diamantes, mais ouro. Precisamos de tudo isso. Leio o chat de novo. As picaretas aqui de pedra terminam muito rápido. Mas mesmo assim, ainda vale a pena colocar elas do que pegar uma de diamante e gastar. Porque diamante tá sendo muito raro que a gente conseguir. Depois eu vou abrir um buracão aqui embaixo. Em toda essa parte aqui, vou fazer uma mina medieval. Depois as construções vão vir, galera, com o tempo. Por enquanto, a gente tá gastando mais tempo pegando item, né? Caramba, que barulhão foi esse? Nossa, tomei um susto aqui agora. Vocês ouviram isso? Que isso, cara? Que susto. Ah, lápis lazuli. Deixa eu tirar. É, não, tem que ser com a de ferro. Tem bastante, hein? Beleza. Lápis lazuli eu tô usando muito pra encantar. Vou fechar aqui. Tudo que eu tô abrindo, eu tô fechando. Porque quando eu for fazer uma mobtrap, eu vou saber que não vai ter nada spawnando, né? Vem agora também. No celular eu não uso pra fazer live não, cara. Eu sei que tem como, mas eu não uso não. Eu uso mais o PlayStation 4 mesmo. Eu não uso PC porque meu computador é muito ruim. E um novo é muito caro. Por enquanto ainda não tenho condição. Mas mais pra frente aí. E com certeza com a ajuda de vocês, com os likes de vocês aqui, o canal vai crescer. A gente vai conseguir chegar lá. Vamos lá, tem que tampar a parte de cima, oba, carvão. Eu não tô deixando de pegar nada agora. Tô pegando carvão, tô pegando é tudo. Vamos fechar aqui. Vou botar uma tocha aqui, só pra ter certeza que não vai ficar spawnando aranha depois. Falar em aranha, tem um spawn de aranha que eu não visitei. Ah, meu, que tá destruindo a vila, não é possível. Porque tem outro trovão, tem até aquele barulho de coisa sendo destruída. Mas acho que não destrói não, acho que é só pra assustar o jogador mesmo. Vamos lá. Pro Xbox ou PC, você tem que mandar o um convite pro meu nick da Microsoft. Se for PlayStation 4, você tem que mandar o um convite pro meu nick da PSN. É só entrar na nossa última live que tem na descrição do vídeo os nicknames aí. Minha gamertag, nickname, tem gente que chama diferente, né? Pra mim tanto faz. Nametag, nickname, é tudo a mesma coisa. Nickname é a galera mais antiga, né, que chama. Gametag são os mais novos. Vamos lá, uma pá já foi.
Deixa eu botar alguma coisa pra iluminar aqui. E aqui em cima também, né? Já já eu tiro ali. Deixa eu ver. Ana, tive que sair da live, mas agora já voltei. Valeu. Gabriel, eu tenho PC. Então, Gabriel, você tem que mandar o convite pra mim ou me achar. É Sai com Sales. Você tem que me achar e mandar o convite pra amizade, me adicionar como amigo. E aí você já. Aí depois você vai me buscar e você vai ver que eu tô jogando. E aí você pode entrar, tá aberto pra amigos. É só me adicionar. Sai com é o S maiúsculo, tá? E o Sales, o S maiúsculo também. Sales é Sales. Rapaz, não acredito que esse está aerobando, não, mas com esse tanto de trovão aqui quebrando as coisas, é capaz que você existiu, o cara vai aparecer já já. Mas há alguns anos atrás, quando eu comecei, 5 anos atrás, eu assistia youtubers que só faziam coisas engraçadas mesmo. Nada demais. Vamos lá. E também, se eu ficar falando de youtuber, a galera sai do meu canal e vai pro canal dele. Aí não posso fazer propaganda de graça pros caras que já tem milhões. Aí não é justo. Vamos lá. Eles que poderiam fazer propaganda de graça pros pequenos, né? Não? Canais pequenos assim como o meu. Vamos lá, galera. Daqui a pouquinho a gente tá fechando. E vamos começar outra live de tarde. Mas ainda tem um pouquinho de tempo aí pra gente curtir um Minecraft. Não tô fazendo nada, né? Que estranho. Essa tempestade era pra ter passado já. Continua dando os trovões. Ou será que é porque eu tô num lugar bem interessante aqui embaixo? Mas acho que não também. Se fosse, eu tava ouvindo barulho de mob spawnando, alguma coisa assim. É, tá complicado. Eu só tô conseguindo mesmo pedregulho. Ainda bem que eu tô querendo pegar de tudo, né? Até pedregulho. Opa, ouro. Foi só falar, ó. É, rapaz, abri a boca pra reclamar, apareceu ouro. Aí vou reclamar mais um pouquinho, quem sabe aparece diamante. Vamos lá. Os caras falando de Herobrine, né? Já pensou se aparece em live aqui? O canal vai ficar conhecido. O único canal que apresentou o Herobrine em live, já pensou? Pena que não tem, né? Bom, pelo menos a galera aí fica só na expectativa, hein? Uns dias aqui tem, outros dias aqui nunca teve. Eu não sei. Deixa eu jogar um lixo fora aqui. É, vamos jogar pedregulho fora. Vou botar isso aqui pra cá. E pegar o ouro. E fechar aqui. Daqui a pouco as picaretas acabam e aí eu volto, galera. Lá pra cima. Pra poder arrumar as coisas e me preparar pra voltar pro Nether. A organização da vila vai ficando pra depois, né? Primeiro a gente tem que pegar itens. Item. Por enquanto a gente não pegou praticamente nada. Um pouquinho de ouro, quase nada de ferro. Nenhum diamante. Um pouquinho de redstone. Tá brabo. Eu tenho que achar essas cavernas mesmo. Vai ser o jeito. Só que caverna tem muita bifurcação, né? Se você não tiver moral, você se perde fácil, fácil. Que nem nas lives do início, né? Galera, vamos lembrando aí de dar like no vídeo. Já estamos com 40 lives, 40 likes. Muito obrigado. Opa! Ah tá, isso aqui foi de um negócio que eu já cavei. Sem problema. Vamos continuar. Ah, deve ter subido ali. Vendo um negócio ali. Vou colocar um aqui e aqui eu vou fechar. Se eu fechar tudo, não, só aqui tá bom. Caramba, esses relâmpagos dão um susto, velho. Parece que estão acontecendo do lado do seu ouvido. Opa! Ah, mas ali foi um lugar que eu já fui, né? Aí não é muito legal, não. É legal quando é um lugar que você não foi. Vamos fechar aqui. E dos lados também. Ih, tem ferro ali, ó. Vou pegar, com certeza. Olha o ferro lá pros lados ali. Ainda bem que eu vim pra cá. Tava meio escondido aqui, mas agora a gente já achou. Não, não cai não. Ah, tá. É porque eu não consigo pegar. Não tem problema, não. Vamos jogar fora. É, eu podia jogar fora de uma vez, né? Mas agora que já tá no final. Opa! Pega de volta o lápis azul. Vamos só colocar uma tocha aqui. E voltar pra cá. Ali eu vou botar a tocha também, que eu não quero que spawne nada. E vamos fechar aqui. E o teto também. E a lateral também. Beleza. Já já olha o chat, galera. Já já vejo o que vocês estão falando aí. Tá fechado em cima? Tá, beleza. Lembrando, hein, amanhã, galera, live de GTA o dia inteiro, hein? Quero ver quem é que vai comparecer. Deixa eu ver o que eu já tenho de interessante. É, tem ouro, lápis lazuli, tem uns negocinhos legais aqui. Mas muito pouco. Cadê o ferro? Ferro tem 15 só. É, preciso de muito ferro ainda. Galera que conseguir entrar, por favor, me ajuda nisso aí, ó. Ferro, diamante, ouro, nunca é demais. Podem minerar à vontade. Opa, mais uma picareta. Tá valendo a pena essas picaretas de pedra. Pegando um andesito de ourito aqui, beleza. Deixa eu colocar aqui. É, minerando você quase não precisa comer, né? De alimentação. É de boa. Deixa eu fechar.